Fala galera do canal Passeando, beleza? Hoje eu venho trazer todas as obras do Paz 2 atualizadas aqui para vocês. As obras estão divididas por tópicos, como música, audiovisuais, visuais, texto, teatro e outros, para facilitar os seus estudos, beleza? Todas as obras possuem o link que vai te levar para um vídeo no YouTube. Um exemplo: Flor Amorosa, de Joaquim Calado. Vai carregar. E assim você vai poder ouvir a obra e fazer a sua análise. Outro exemplo: Cota Não É Esmola, de Bia Ferreira. Legal, né? O link vai estar aqui na descrição. Passando para avisar, as obras são muito importantes, mas não esqueça de estudar os conteúdos, pois representam cerca de 65% da prova. É isso. Não esquece de deixar o like e compartilhar com seus colegas. Bons estudos e tchau!